Oi, meu povo, tudo bem com vocês? Por aqui tudo bem, graças a Deus. Hoje é dia de colheita aqui na roça. Nós temos que colher verduras porque amanhã tem entrega para fazer e tá todo mundo aqui reunido para fazer essa colheita. De manhã o Gustavo estuda, né? Geralmente de tarde a Giovana dorme, então não coincide muito, né, da gente estar fazendo tudo isso junto. Mas hoje nós estamos aqui incumbidos de colher verduras hoje. Essa criança está bem empolgada com isso. E hoje eu quero mostrar para vocês a nossa colheita. Nós vamos conversar com vocês se vale a pena realmente morar na roça, se sítio dá lucro, se realmente a gente consegue viver do sítio. E vocês vão poder ver tudo isso hoje. Pessoal, a respeito do que eu falei com vocês naquele vídeo passado, a respeito da produção programada, é a primeira coisa que a gente faz para conseguir viver da roça, pessoal. Aqui é um exemplo, ó, nosso repolho. Aqui nós temos esse repolho que nós já estamos colhendo nele, mas na hora que ele acabar, nós temos outro do outro lado de lá, gente. Tem esse repolho ali para colher. Então, como nós temos a produção programada, nós sempre temos alguma coisa para colher. Toda semana a gente tem alguma coisa para vender. Então, gente, a produção programada, ela é muito importante para a gente ter renda toda semana. Toda semana a gente precisa colher para vender. Então, aqui, ó, na hora que acabar esse repolho, nós temos o outro que eu mostrei para vocês. Depois já temos outro plantado. Resultado, o inverno todo a gente colhe repolho. Porque depois, quando começa o verão, a gente já não planta mais, porque aparece muita borboleta, a gente prefere não plantar. Mas aí a gente já tem outras culturas, como milho, mandioca, daqui a uns tempos a gente já começa a colher. E é muito importante ter variedade, até porque se der barreira em um produto, a gente tem outro. Porque às vezes não tá bom de vender um produto, mas a gente já tem outro para vender. Então, um produto compensa o outro. Isso é muito bom também, ter muita variedade na roça, porque nós economizamos bastante produzindo o nosso próprio alimento. Então, agora nós vamos colher repolho, a gente tem tomate para colher, tem pimentão, tem várias coisas para colher aqui hoje. Vamos mostrar para vocês. Bora lá, acompanha a gente. E aí, pessoal, esse aqui é o repolho secai. Podem ver, deu cabeça bem grande, ó. Tá maduro, ó, no ponto de colher. Como é que eu sei que ele tá no ponto de colher? A cabeça dele aqui já tá dura, ó. Ele já tá maduro. Aproximadamente uns 2 kg, 2,5 kg cada cabeça dessa. É um repolho híbrido. Esse repolho aqui deve ter mais ou menos 70 dias, eu acho que não passa disso não. Então ela é bem precoce. Pessoal, agora nós vamos colher vagem. Tem vagem para entregar amanhã. A galera aqui já tá colhendo. Olha, pequeno. A Giovana, como é que já tá, ó? E aí, pessoal, isso aqui é uma vagem de crescimento indeterminado, onde ela é Gisele, da Horticeres. Antes a gente plantava essa vagem aqui, era feijão rasteiro, de vagem rasteiro, dá uns pés igual feijão. A dificuldade é muita para colher, porque fica os pés pequenos. Essa aqui vocês podem ver que já é trepadeira, né? De crescimento determinado. É mais fácil para colher e ainda mais produz mais. Ó. A vagem que produz muita vagem, pessoal. O nome dela é Gisele. Tem alguns tipos dessa também. Ela é bem verdinha. É um verde bem intenso. E também ela demora muito a engrossar. E ter semente por dentro, olha para você ver, ó, bem macia. É uma vagem excelente, viu? Eu recomendo. Gente, aqui os meninos estão sempre animados para colher. Desde pequena aqui, ó, aprendendo. Não cantei o pé com tudo. Deixar, né? Tá tirando direitinho, né, Gugu? Thank you.
fiquei para trás aqui um pouco para falar com vocês a respeito de banana. É muito interessante, gente, ter banana no sítio, porque é uma fonte de renda a mais que a gente tem. E nos lugares quentes, banana é fácil de produzir, não é tão difícil, não requer tantos cuidados assim. Então, se você mora num lugar quente, gente, planta banana. Aqui, pessoal, a gente tem bastante banana plantada e é muito bom, porque às vezes aquela semana que a gente tem pouca coisa para vender, a gente sai colhendo banana. Sai colhendo, só cortando os cachos, cortando, cortando. Quando a gente vai ver, a gente consegue carregar um carro de banana e dá uma renda boa, graças a Deus. Então, gente, planta banana, porque dá uma fartura na roça. Aqui, olha o tanto de banana que tem, ó. Bastante bananeira aqui. O pessoal sempre pergunta pra gente se a gente vive realmente aqui da roça, gente. Se a roça dá lucro, e eu falo pra vocês, tem que dar lucro, tá? Tem que dar lucro, senão a gente nem estaria aqui. E outra coisa, se a roça não der lucro, ela vai dar despesa e muita. Nem compensa ter um sítio se não der lucro, porque senão ele vai dar despesa, gente. E não é pouca não, é muita despesa. O pessoal me pergunta também se a gente tem funcionário fixo aqui no sítio. Gente, funcionário fixo aqui no sítio nós não temos. Não compensa também por conta da despesa. E nossa produção também não é muita. A gente carrega aí um carro de verdura, uma caminhonete de verdura. Não tem necessidade de ter funcionário fixo. Nós temos aqui, gente, uma pessoa que nos ajuda uma vez por semana só. A pessoa também tem o sítio dela, ela produz também. Então é uma vez por semana só, mas mais para serviços específicos, alguns serviços mais pesados e outros serviços assim, tipo cortar bambu. A gente usa muito bambu aqui no sítio. Nós usamos bambu para envarar vagem, envarar chuchu, né? Igual vocês veem aqui, ó. Envarar vagem, envarar chuchu, envarar maxixe fofo. Aí às vezes a pessoa vem e fica um dia inteirinho cortando bambu. A gente faz um estoque aqui de bambu, que a gente precisa muito. Então, é mais alguns serviços assim. Agora, o serviço de horta mesmo, somos nós mesmos que fazemos. Aqui na região é desse jeito. As pessoas que têm sítio, elas trabalham assim. A família mesmo, a agricultura familiar. E uma oportunidade, eu vou até visitar esses sítios para mostrar para vocês que não é só o nosso sítio que é desse jeito. Aqui na região, pessoal, mais de 25 mil pessoas vivem na zona rural e tem muito sítio, muito produtivo também. E uma oportunidade eu vou mostrar para vocês. Agora, bora terminar de colher. Eu vou mostrar para vocês o que é que nós temos de colheita hoje. Gente, aqui é a nossa colheita de hoje, pessoal. Bastante coisa aí. E ainda tem aqui, ó, banana no carro. Então, pessoal, hoje colhemos um pouco que nós temos aqui no sítio. Agricultura familiar na minha região aqui é mais ou menos isso aqui. A gente produz, planta pouco, né? Mas tem uma boa variedade de coisas. Nem tudo está produzindo agora. Aí aqui nós vamos colher mais meio de semana também, vamos colher mais uma parte. E a gente colhe mais ou menos umas 2 a 3 vezes na semana para levar para a cidade. Muitas pessoas têm nos perguntado se compensa viver na roça, se a gente consegue tirar nosso sustento da roça. Eu vou falar para vocês, realmente, meu sustento até hoje é tirado realmente da roça. Só que eu também venho de berço de agricultores. Meu pai era agricultor. Meus avós, tanto da parte de pai como mãe, eram agricultores. Então, eu nasci na agricultura. Um tempo eu fui embora para São Paulo. Eu era jovem na época, tinha uns 20 anos. Fui para São Paulo, trabalhei um pouco no Rio também. Só que voltei. Para mim, não compensa eu saí daqui do meu sítio para ir trabalhar fora. Hoje eu não faço isso mais. Fiquei também pouco tempo na época. Na época não era casado. Jovem aventureiro, né? Então, hoje, se fosse para mim sair da cidade, para mim vir para a roça,
para tentar viver da roça, primeiramente, eu ia ter que gostar disso aqui, pessoal. Porque não basta eu chegar ali e plantar esse pé de chuchu ali só visando lucro. Talvez eu possa me decepcionar, entendeu? Tem muitos fatores, clima, praga, seca, chuva demais. Então, se eu não tiver uma estabilidade, para mim começar a minha lavoura, que uma, eu vou demorar tempo para começar a ter alguma coisa para me vender, para começar a produzir alguma coisa, para poder ter, começar a ter lucro, vai demorar. E também, talvez, se eu tivesse uma terra, minha terra hoje, graças a Deus, a gente estamos aqui 8 km da cidade. Tem no centro, vai dar 10. Mas se eu tivesse longe, aí 50, 100 km, talvez essas verduras que vocês estão vendo aqui já não compensaria tanto eu ficar indo para a cidade 2, 3 vezes. Eu ia ter que já juntar para ir uma vez só na semana, entendeu? Ou a cada 15 dias, ou ia ter que plantar algum produto que eu poderia estar estocando, um café, um feijão, uma mandioca para estar fazendo uma farinha, um polvilho que eu estar estocando para mim estar vendendo quantidade maior. Além do mais, eu não posso contar com o preço dos produtos, porque nós aqui não temos preço fixo. Não sei se vocês já repararam no supermercado, a oscilação, por exemplo, do tomate. Tomate, ele sobe, desce, sobe, desce. Então, por exemplo, eu tenho uma lavoura, estou indo colher agora. Eu não posso contar ali, que eu sei mais ou menos que eu vou colher de caixas, mas eu posso contar ali que eu vou vender minha caixa de tomate a 50 ou a 100, entendeu? Apesar que tem certas épocas do ano que a oferta é menos, que isso aqui, por exemplo, tem muita oferta de tomate no Ceasa, o preço vai cair. Que o preço do tomate tem subido, agora está em declínio, ele caiu um pouco, agora está voltando a subir. Por quê? Começou a aparecer uma oferta de tomate, veio a geada aí, o frio intenso, queimou, não produziu, aí o preço começa a subir também. Então nós não temos preço fixo. Por exemplo, um café já é tabelado, feijão tem tabela. Agora hortifruti não, pessoal. Hortifruti tem vez de manhã um preço, quando é à tarde outro preço. Nossa vida aqui é isso, nós vivemos do que a gente planta. Primeiramente a gente planta para o nosso consumo, né? Aí eu costumo até falar com meus fregueses. Tem isso para vender? Ô moço, eu tenho que ver lá. Porque se sobrar, a gente planta para comer. Quando sobra, a gente vende. Então é isso mesmo que a gente faz. Primeiro a gente planta para nós, por isso a gente dedica, tenta produzir um alimento mais saudável possível. Porque também a gente fornece para merenda escolar, para criança. Então é isso, pessoal. Pessoal, então o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Eu não posso deixar de mandar um abraço aqui para o pessoal que nos acompanha. Para o Carlinhos de Brotas, de Macaúbas, Bahia. Quer mostrar o chuchu para o povo? Então mostra, filha. Aê! Quero mandar um abraço também para a Cíntia, o Pedro Henrique e o Jean da Bahia. Para a Laurice e família lá de Belo Horizonte. Para a Andrea e a Geni do Mato Grosso do Sul. Para o Carlos e a família que está lá em Bruxelas. Para a Heloíse de Uberlândia. E para o Sérgio, o Matheus e o Benício, pessoal. Muito obrigada pelo carinho de vocês. Espero que tenha gostado e um abraço e até o próximo vídeo.